O grande problema que levado a tantas pessoas a estar, incluso dentro dela igreja e viviram na vida a médias e vivir na vida mais ou menos e mais para menos que para mais é exatamente por efeito de que elas não dão ouvidos à palavra de Deus. Elas as está elas as está hoje, infelizmente as pessoas são propensas a dar mais ouvidos à lo que dizem os demais, que lo que disse a palavra de Deus. E é como disse essa canção: aquele que escutou a palavra de Deus e não viveu, sobre a arena, construiu. Ou seja, a pessoa constrói tudo sobre a arena. E por isso que tantos que um dia conquistaram, perderam. Por isso que tantos que um dia foram curados, volveram a quedar enfermos. Foram prósperos e volveram a cair em desgraça econômica. Por quê? Porque derraram de ouvir a Palavra eles começaram a dar oídos a outras vozes, e por isso que eles naufragaram, por isso que se levino a barro, todo o que eles haviam edificado, porque quando a pessoa, ela ouve a palavra de Deus, e ela obedece de maneira incondicional, então a palavra de Deus cobra vida, La Palavra de Deus traz a existência nas coisas que não existem. Você vê que o universo, todo foi criado através de lá Palavra só la Palavra. Lo que não existia passou a existir por causa de Palavra. E quando se trata de ouvir la Palavra, quando se trata de obedecer la Palavra, Deus, ele nos dá um modelo a ser seguido. Um modelo que todos nós outros devemos ferrar-nos em ele. Está escrito aí, em livro de Isaías, 51, verso número 12. 51, 12. Ele diz, mirada, para quem? A Abraão. Vuestro padre e a Sara que os deu a luz quando ele era uno solo loujeamei e lo bendige e lo multiplique então se Deus ele nos manda mirar para quem para Abraão, Ele não manda os temirá para Ele, pastor, Ele não manda os temirá para Ele, obispo, para Ele, obreiro, Ele não manda os temirá para homens, qualquer homem. Não, Ele digo mirad a Abraão, mirad a Ele, sigam o el exemplo de Abraão, hagam las coisas como las isso. Abraão, actue como Abraão, viva como Abraão. Então se Deus ele colocou em Abraão, ele o modelo de um homem que deve ser visto. Abraão, por que Abraão? Porque Deus mandou mirar para Abraão. Porque Abraão ele obedeceu a palavra de Deus, sem nunca haver visto Deus. Ele era um homem de uma família pagana. Ele era um homem de uma família idólatra. Ele nunca havia escutado falar desse Deus, nunca. Mas um dia Deus falou com ele. E ele nunca teve um testemunho que respaldara o que Deus estava mandando que Abraão era Não havia um testemunho. Abraão nunca havia escutado que alguém havia obedecido a Deus e havia sido bendecido. Ele nunca havia escutado. Então, quando Deus manda que miremos a Abraão, é para... Tener a qualidade de fé que Abraão tinha, que mesmo sem ver ele credeu, e porque ele credeu ele obedeceu. Amém, Mesmo sem haver visto nenhum testemunho, mas ele credeu em La Palavra. Ele deu ouvidos a essa palavra. E como Deus mesmo aposto, Ele era uno solo. Abraão era uno. Sabe o que significa, meu amigo, minha amiga? Que para Deus bendecir sua vida, Ele não depende de terceiros, Ele não depende de seu marido, Ele não depende de sua esposa, Ele não depende de seus erros. Ele não depende de mim para ele descer sua vida, só depende de você mesmo, e isso é maravilhoso, Por quê? porque isto lhe libera, de qualquer conceito equivocado, você não, de, não necessita dar oídos a nada, basta que você dê oídos, dá oído a isso aqui, Abraão era um no solo, eu já vi visto e ouvido pessoas que dizem assim Ah o bispo Deus não me bendisse mais porque meu marido não crê porque meu marido é incrédulo porque minha esposa não crê o bispo Deus não bendisse mais porque me Igo é es isso me Igo é o outro escusa porque Abraão era sabe por quê porque lá fé é individual lá fé é individual você não depende de outra pessoa. É como la salvação, La salvação é algo personal. Eu tenho que lutar por minha salvação e minha esposa tem que lutar por la de Édia. Édia não será salvo por minha causa, nem eu serei salvo por causa de Édia, porque é individual, é personal. Muitas pessoas elas caem. Elas tropeçam porque elas quedam mirando para a vida de outros. Porque elas quedam mirando e, e odiando a voz de outros. Muitos derraram de ser fiéis a Deus porque deram ouídos a la família. Porque deram ouídos aos parentes. Porque deram ouídos aos amigos. Porque os amigos empezaram a criticá-la por estarem na igreja. E ela foi dando oídos a essas pessoas. Foi dando ouídos. Muitos han mais oídos ao médico que à palavra. Ela dá mais oído a lo que disse la madre que disse lo que disse la palavra. E por isso que la vida de Édia vai em decadência. Mas quando você tem ele entendimento de que la fé é personal, caramba para Deus! bendecir-me vida, de eu não dependo de nada, nem do pastor de eu dependo, Seja é maravilhoso, porque de eu aprendo a andar, hein? com as pernas, de eu não dependo que alguém me esteja, levando, porque Deus me deu essa capacidade, ele deu essa capacidade. Abraão era uno, uno só. Ele não dependia nem de la morrer, nem de la morrer, porque ela morrer tampouco creia como deveria no começo. Quem escutou a voz de Deus foi Abraão, não foi lá morrer, foi Abraão. E por causa de ele haver escutado essa voz, ele tomou na decisão que para muitos era considerada uma loucura. Como está escrito já em Gênesis, se você quer, Gênesis 12, está escrito: E ele o Senhor, digo, ele o Senhor quer? Digo, Deus não apareceu, ele não viu um vulto, ele não viu um homem de branco, ele não viu nada disso, ele apenas escutou. Sabe por quê? Porque Deus sabia do dolor de Abraão. Deus sabia da inconformidade de Abraão. Deus veia que Abraão ele não aceitava viver como ele estava vivendo. Porque ele estava vivendo uma vida de fracasso. E Deus ele viu que Abraão tinha dentro dele essa inquietação. Essa inconformidade. Os está aqui nesta manhã porque Deus também lhe chamou, assim como Ele chamou Abraão. Amém. Amém. Os teus foram chamados por Ele. Foi Ele quem lhes trajo aqui. E Ele de chamou não é para que os te continue como os está. Ele lhe chamou para ser em sua vida coisas grandes grandes, grandes, mais grandes do que você se imagine. por isso que ele lê de amor e ele isso o mesmo com Abraão, porque ele viu em Abraão isso, ele avista em você isso, ele visto que você não aceita perder seu matrimônio que você não aceita ver seu filho perdido, que você não aceita que sua família passe por necessidades, ele visto que você é aquela pessoa que não aceita viver uma vida fracassada ele ha visto isso. Como ele viu em Abraão. Amém. E ele disse: Ele disse para Abraão: Vete de tua terra, de entre tus parentes e de la casa de tu padre, à terra que eu te mostrarei. Deus falou isso com Abraão. Ele era um homem que tinha terras. Isso que você vê aqui, essa porta, é es a porta de harã harã foi a cidade onde Abraão enriqueceu, ele conseguiu de terras. E nessa terra, ele conseguiu muitas coisas. E Deus apareceu para ele, e Deus disse para ele, vete desta terra. O Senhor, na loucura, derrar as terras, abandonar, ele fruto de anos de sacrifícios e Deus digo vete de aí e tu vas a uma terra que eu te mostrarei e ele digo haré de ti uma nação que ver Deus não faz nada pequeno Abraão não podia ter hijos, ele, o sonho de Abraão era um irmo e Deus digo: farei de ti um pueblito. Oh. Não foi um pueblito, não? Oh. Uma cidade. Oh. Um estado. Uma e que nação? Grande. Você se imagina? Para quem queria apenas um nigo. E ele escute essa voz de Deus Que lhe disse De o de ti Uma nação grande Você de é pronto vindo aqui solo para resolver um problema E Deus lhe está dizendo Que hará em sua vida Coisas grandes É isso que ele vai fazer em sua vida Você pensando em apenas resolver um problema E Deus dizendo De eu vou cambiar sua história Está compreendendo? Sim ou não? Sim. Are de ti uma nação grande. Aí disse. E te bendeciré. E que? Engrandecerei. Tu nome. Porque o nome de Abraão Era um nome que estava em fracasso. E naquele entonces quem escutava hablar Abraão Ah, já sei quem El marido dela mulher estéril. Era assim que ele era conhecido. O nome dele era assim. Como de pronto seu nome também está sendo conhecido por isso? a esposa dele borracho. La madre dele drogado. Ele mal pagador. Ele endeudado. Ele enfermo. há pessoas que elas são conhecidas por os apodos que ela vai recebendo e apodos de fracasso mas Deus digo para Abraão de engrandecerei tu nome. sabe o que significa que todos os que oi han visto seu fracasso todos os que o han visto sua caída todos los que os que oi lhe estão vendo humilhado eles verão os te sendo engrandecidos. pode estar seguro disso esses mesmos que o lhe despreciam que lhe deram a espalda, esses mesmos, tendrão que venir e reconhecer, que o Deus que você crê, é o Deus Todo-Poderoso, porque Ele hará coisas, grandes, então se engrandecerá o seu nome, e serás, e não vai receber uma bendição, você será que é? Eu abri para os que hoje eu iba mostrar-lhes a imagem que usted pode ter. Correto? Mas é assim? Você está com sua orrita aí, não está? Então, se agarra lá a orrita aí. Isso. Ponga atenção em uma coisa, ponga atenção em uma coisa. A única imagem que nós podemos ter é a imagem de Deus em nós, porque Ele diz: agamos a homem a nossa imagem e semelhança. Ou seja, a imagem que os TT que ter, és a imagem de Deus em sua vida, não és uma estátua, não, és o próprio Deus sendo visto através de sua vida. Por isso que ele digo para Abraão: de eu te vou engrandecer, de eu te farei uma nação grande. Eu te vou e a bendecir. Tu serás a bendição. Em outras palavras, tu serás minha imagem nesta terra. Amém, gente? Você tem que ser a imagem de Deus para as pessoas que lhe rodeiam. As pessoas que lhe veem, elas têm que ver Deus através de sua vida não através das palavras, mas sua vida. Que sua vida reflete a Deus. Mas como que eu vou reflejar a Deus fracassando? Como que eu vou reflejar a Deus com minha vida derrotada? Essa não é a imagem que Deus quer que eu tenha, a imagem que Ele quer que eu tenha é a imagem que Abraão tinha. de ser a própria bendição, de que aonde Abraão iba, a bendição o acompanhava, ele bendecia a outros. Porque ele era a imagem de Deus, aonde ele chegava, chegava a bendição de Deus. Amém, gente? E é isso que Deus quer ser por você. Mas para que ele haga, você tem que tomar a decisão que Abraão tomou. Porque Abraão, ele teve que sacrificar, não havia outra maneira. Você vê que Deus não mostrou a terra, Deus não o bendigo antes. Deus não o engrandeceu antes. Primeiro ele teve que sacrificar. Primeiro ele teve que passar por lá porta. Que é essa porta que está aqui em Harã. Que é incluso o lugar onde nós iremos para levar as petições de todos os tedes. Para que o mesmo Deus que engrandeceu a Abraão, ele engrandeça a sua vida também. Amém, gente? Ele mesmo Deus que te amou Abraão quando ele era um no solo, esse mesmo Deus lhe amor para ser em sua vida, o que é isso com Abraão, para que usted sea la de Dios en este seja a própria margem de Deus neste mundo. Amém, gente? Se si me algo entender, quem me está compreendendo? Mas é necessário sacrifício. E é um sacrifício. Não é de eu o que eu quero a meu modo, a minha maneira. Não. É de eu fazer o que Deus manda que eu haga. É de obedecer la voz de Deus de acordo como Ele determina. Não é que eu dê o que eu quero dar. Não é de eu fazer como eu quero ser Não. É ser assim como Ele determina que se hecho. É e quando a pessoa entende isso e é de cinco questionamentos, ela obedece ela sai da terra de Élia, ela sai, ela cruza a la porta. Quando ela faz isso, então, se ela começa a ver esse Deus de Abraão manifestando-se a Édia. Ela começa a ver la grandeza desse Deus sendo revelada através de Édia. Amém, gente.